As incríveis mitagens dos vilões em séries e Do filmes. Loxar. Isso mesmo, rapaziada. Mais um vídeo aqui do Loxer no canal. A gente trouxe acho que Sim. um vídeo dele aqui no canal, o segundo vídeo que a gente tá trazendo. Vocês gostaram bastante do primeiro, então, seguinte, né? Já sabem. Deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho e também deixa um comentário que ajuda bastante a gente. Estamos em busca de pegar 50 mil inscritos aqui no canal, então dá essa força. Lembrando também que é muito importante, o canal do Loxar está na descrição junto com o link do vídeo original. Vão lá dar um apoio pra ele, tá? O canal dele também tá começando recentemente, então deem um apoio pra ele lá, tá? E é isso, rapaziada. Também lembrando que tem nossos outros canais aí tudo na descrição, tem a nossa roxinha na descrição também, que é muito importante, tem as nossas redes sociais também na descrição. Então é isso, sem muita enrolação, play. Pegar no meu variante L1130. Conhecido Ansioso pra como segunda Loki temporada, mano. Harrison. É Inclusive, acusado vai da sair violação segunda temporada, sexual né? 72089. Como se declara? Meritíssimo. Um deus não tem que se Tá. Certíssimo, pô. Podem me julgar, mas eu prefiro o Loki do que o Thor. Senhores, eu odeio informar isso, mas vocês vão morrer. Então tá, né? Oxi. Eu não sei de nada, não. Lúcifer? Sei de nada, não vou falar que é spoiler. Por favor. Eu entendo a sua dor. Nossa, cara. A mãe deles ainda tá vindo. Cara, essa CD é braba. Então vai restar alguém pra cuidar disso. Isso. Cara, ela ficou muito braba de vilão, mano. Mãe, foram as ambições e estratégias de um homem que causaram isso. Eu juro, em nome de Deus Todo-Poderoso. Que custa o que custar. Não importa quantas mentiras eu tenho que contar. Eu vou me vingar. É o DJ Oliver tocando. Ele é vilão? Não sei se você considera ele um vilão, mano. É que eu não vi a última temporada, então eu não consigo opinar sobre. Foi uma pena eu ter perdido tanta coisa. Eu queria ter te criado. De pai para filho. Eu também. Se eu tivesse te criado, eu teria tornado você melhor. Não nasci pateta, fraco, chorão. Carente de atenção. Fraco, da sua. Eu sei. Você é Caraca, velho. Máquina de fazer hit, máquina de fazer. Pior que eu não gosto do Soldier Boy. É o Jin, né? É o Jin, né? Não tem como. Mas eu não gosto Mas dele. É o Jin. Acha mesmo que pode me vencer? Essa cena arrepia, mano. Jogada de rio? Jogada de rio? Acha que ainda tem alguma jogada? Vocês podem matar o Zone, mas eu tenho 1000 anos de idade, não podem me matar! Nunca me notou. Ah, eu não considero vilão, não, mano. Ah, mas ele é brabo demais. Tá fazendo seu trabalho. Não é um caçador.
Caraca, arrepiou, menininho. Você acha que é o dono do planeta? Ah, a gente viu essa cena recente, mano. Ninguém me dá o direito. Eu tomo. Só cato o cartão a 300 por hora. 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 Ai, tu é famosaço, né? Ah, a gente já viu essa cena. Ah, agora. Essa cena me dá muita agonia. Mais tarde eu vou dar uma autografada no jornal. Ai! Nossa! Ai, não sei se eu tenho que parar de ver isso. Cara, eu tenho vontade de assistir, mano. Eu tenho vontade, mas eu tenho medo. Não, acho que não dá medo, não. Ok, é melhor irmos embora. Eu sinto muito. Ninguém sabe mais sobre os cães do que eu. Vocês já passaram do ponto de ir embora. Ah, a gente viu recentemente. É. Ei! Voltou? O meu é maior. Quieto! Pode controlá-los? Esse aí não. Eu trouxe o meu. O meu é maior. Cara, como não gostar do Crawler, mano? Não tem como. O cara é um monstro. Vida aperta! Já? Ah, muito bom, velho. Cara, muito bom. Lembrando, rapaziada, o canal do Lockstar está na descrição junto com o link do vídeo original. Por favor, vão lá dar um apoio pra ele, se inscrever no canal dele e deixar o like nos vídeos, tá? Porque a gente tá ligado que ajuda muito. E também, se você quiser fazer isso aqui no canal, se inscreva aí, pô. Estamos em busca de pegar 50k no canal. Falta pouco, mas não falta pouco, mas falta pouco. Comparado, depende do seu ponto de vista. No meu ponto de vista, não falta... Tá quase. Tá no caminho, tá ligado? Então ajuda a gente aí, beleza? É nóis, tamo junto. Deixa o seu comentário também, que é muito importante. Pedindo mais sugestões de vídeos pra gente trazer aqui pro canal, tá? Beleza? Então é nóis, tamo junto e bye. E tchau.